Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar soltando aqui o gado no último piquete do nosso capim curumi e vou mostrar para vocês também como é que está lá a rebrota do capim curumi, né? Nós começamos a fazer o rotacionamento do gado e estou mostrando cada vez que eu mudo de piquete, estou mostrando, né? Aí voltei cortando, né? Que ele estava bem alto, eu voltei cortando com o facão e já comecei a irrigar. Vocês vão ver o tamanho que já está. Está bem bonito já o capim já. Aí o gado já está. Agora é 7:30 da manhã, o gado dorme aqui no curral. Já está tudo aqui esperando, aguardando para levar eles lá. Só chamar eles vão tudo, quer ver? Vem, vem, vem. Assim, vem. Vem, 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 vem. Vem, Luna. Pessoal, resolvi que o que eu vou fazer. Eu vim descendo, tocando o gado aqui pelo corredor. Eu vim tocando o gado pelo corredor aqui. Aí eu parei aqui, ó, comentando com minha esposa o que eu vou fazer. Eu vou soltar o gado aqui, né, ainda no capim-açu aqui ainda. Nós estamos cortando o capim-açu aqui, né? Que eu falei, eu até coloquei num vídeo que estava doando as mudas. Teve pessoa que já veio, pegou mudas. Outros falou que vinha, não veio, né? Mas nós estamos cortando o capim. Pra mim começar a irrigar, pra brotar, né? Aí só tem aquela moita lá em cima. Ali uns 20 metros só que tem para mim cortar ainda, né? Estão cortando com facão, bem baixinho. Aí eu vou deixar o gado aqui ainda hoje. E amanhã eu coloco ele lá no piquete, lá no último piquete lá. Mas eu vou mostrar para você lá embaixo como é que tá o curumi. Como é que tá a rebrota do curumi. Vou mostrar como é que tá a rebrota do curumi. Mas eu vou soltar ele primeiro aqui nesse. Pra eles aproveitar bem aqui ainda. Tá comentando com minha esposa isso. Porque se eu colocar lá, eles não vão comer aqui esse capim. Nós acabamos de cortar um de tardinha, acabou de cortar, né? E eles vão aproveitar bem. Vou abrir aqui e apresentar para lá. Vem, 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 vem. Vai não, fica aqui mais nós, não vai não. Não vai pra lá não, fica aqui mais nós. Essa aqui tá no meio do gado direto agora. É o dia todo mais o gado. Só lá em casa na hora de mamar. Ela vai tomar o leite dela, né? Mamadeira. Olha o tamanho da barriga, ó. Então pessoal, igual eu falei, eu vou aproveitar mais esse capim aqui, ó. Porque tá secando rápido, né? Nós temos de cortar um de tardinha que acabou de cortar aqui. Só tem aquela ponta lá. Aí lá no canto, no quintal de casa, tem uma moita grande de cana. Vou cortar também e passar no desintegrador, né, para eles comer. E tem o último piquete lá. Agora eu vou mostrar como é que tá o capim lá. Vou pegar o telefone aqui e mostrar o capim. A cachorrada veio tudo. Todinho? Todd e Nina. Esse aqui é o mais apegado com nós.
Vai lá, Luna, vai. Já tá olhando. Olha, pessoal, o gado vai aproveitar bem. Eu tava descendo aqui, mas o pessoal tá o gado lá no último piquete do Curumi. Mas aí, conversando com minha esposa, resolvi deixar aqui, ó. Aproveitar mais, ainda hoje, pelo menos hoje aqui. Amanhã eu coloco lá no outro piquete lá. Aí eu vou descer lá. Aqui nós estamos perto do Maracujá do Mato, pessoal, como é que tá aqui carregadinho aqui, ó. Eu já mostrei aqui outras vezes também. Tá cheio, não tá, nega? Tá, bem carregado. É uma focolha, né? Tanto assim, né? Tanto aqui. Muito maracujá aqui ainda, ó. Olha a focolha. Só que tá verde ainda, não tá bom tirar ainda, não. Nossa, tantos pés que tem no mato, né, mano, pra nós colher? E tem, esse ano tem muito aqui. Eu vou lá mostrar, pode ficar aí. Tá, eu te espero aqui. Os cachorrinhos aí, tudo aí. Aqui, pessoal, aqui, essa entrada aqui, ó, esse corredor aqui, nesse cochete, que é a entrada desse piquete que vai lá pro fundo, tem um corredor que dá acesso àquele piquete lá, que ele é de comprido assim, ó, que vai até no fundo de casa. Então, então tem muito capim curumi, né, aquela, tem um piquete, muito capim aqui ainda. E aqui eu vou mostrar como é que tá a rebrota do novo capim, do curumi, como é que tá aqui a rebrota. Vou passar debaixo da cerca aqui. Essa água tá caindo aqui, é porque eu liguei lá, pra encher a caixa lá em casa, né? E a água, esqueci de fechar os registros aqui, ó. Tem quatro redes aqui, com cinco aspensores cada um, e acaba tá derramando água aqui. Olha aí, pessoal, como é que tá. Olha que maravilha, olha que benção que tá esse capim, pessoal. Ó. Olha, capim curumi. Deve ter, acho que eu creio que uns 15 dias que nós cortamos ele aqui. É esse processo que eu quero fazer lá, naquele capim açúcar também lá. Por isso que eu cortei ele também daquele jeito, né? Pra ele brotar agora, pra ficar desse tipo aqui, ó. Brota muito rápido, pessoal. Eu nem fiz adubação de cobertura, não usei nada aqui. Não usei o NPK, não usei nada ainda. Só molhando mesmo. Vou abaixar debaixo da cerca. Aqui, onde foi cortado primeiro, primeiro piquete foi esse aqui, ó, que eu coloquei o gado. Vou chegar nele aqui. Eu passo, os piquetes meus divididos só com fio de choque. E eu uso a própria estaca do aspensor. Aí, ó. Então, esse aqui foi o primeiro piquete, ó. Como o gado ficou, né? Ficou aqui 3 dias nesse piquete. Aí já saiu. Joguei pra esse. E vai dessa rede naquela outra rede, são 12 metros. Olha que benção. Esse capim curumi aqui. Esse aqui eu recomendo, viu? Esse aqui é uma maravilha. E o gado come ele bem demais, pessoal. Vê que tá verdinho aqui, ó. O gado come bom. Tem muita proteína. Olha. Daqui um dia eu tenho que passar também aqui produto aqui, que tá com a cigarrinha, tá começando a atacar ele. Cigarrinha gosta de comer ele, que ele é bem molinho, né, saboroso. Vou passar um produto para combater essa cigarrinha. Vou tentar passar debaixo dessa cerca. Eu deixo o fio mais alto, eu deixo o fio de choque sempre mais alto, aqui uns 90 centímetros, 1 metro, que eu sempre passo por baixo, e também para a Luna passar de baixo também. A Luna vai de um lado pro outro tranquilo aqui. Aí, pessoal, esse foi o nosso primeiro piquete que o gado comeu. Tá todo brotando assim. Aí o último lá tá um pouco mais fraco ainda, que tá brotando agora. Olha que benção aí. E o gado tá comendo lá em cima no capim-açu. Aproveitando bem também as folhas do capim-açu. Eu vou fazer outro vídeo depois. Mostrar, o pessoal pediu para me mostrar irrigando, né? O meu sistema de irrigação funcionando aqui. Depois eu vou ligar lá a bomba. Só para vir para cá. Eu liguei lá para encher a caixa. Tá vindo do poço artesiano enchendo a caixa lá.
o tanque dos peixes que eu irriguei à noite. Aí eu disse que se desligar aqui, acaba, a água acaba ficando fraca. Aqui sai pouquinho, né? Tá indo mais pra lá, tá aberto lá. Mas quando fecha lá, essa água desce pra cá na pressão. O aspensor toca 20 aspensor aqui e 4 lá em cima. 24 aspensor a bombinha toca. Uma bombinha 3 CV, 220 volts. Aí eu cheguei no canto aqui. Eu vou desligar essa rede aqui que tá. Pra água aumentar mais, cair mais lá no tanque, lá em cima, no tanque dos peixes. Tá aberto aí, aqui tá caindo com um pouco, vindo pra cá. Aqui o pessoal coloca essas caixas velhas que eu encontro na cidade. Caixa de verdura, né? O sacolão joga fora. E coloca aqui em cima do registro aqui, ó. É mal do sol, né? O sol é muito quente. E o registro acaba ressecando se deixar. Vou fechar aqui. Aí eu sempre coloco aqui em cima. Proteger do sol. Mas já desliguei lá. Esse continua caindo. Desligar também aqui. Olha, de acordo vai fechando. Eu fechei o primeiro ali. Minha esposa fechou o de lá. A água que já tá, começou até querer rodar as pessoas. Deixa eu fechar o outro aqui, ó. Olha lá, como ficou uma rede sozinha ali, já começou, como ficou uma rede só, começou a bater, minha esposa desligou lá também. Tá começando a brotar o pé de umbu, né, nega? Tá florando já? Esse pé de umbu, todo ano produz muito umbu, pessoal. Ah é, tem uma florzinha aí mesmo. Esse ano vai produzir muito umbu. E como agora eu tô irrigando, tô sempre dando uma olhada nele também. Já deixei uma torneira aqui para jogar água nele lá. Ó. Aí pessoal, vou mostrar para vocês aqui o capim, o último piquete do curumi que nós temos é ali. Ó. Aqui pessoal, cheguei aqui, ó. Aqui é o último piquete que nós temos aqui do curumi. Tá ventando aqui, deve ficar um pouco ruim a filmagem, me desculpa aí. Olha o tamanho desse capim. O aspensor aqui é 1,5 metros, ó. Ele tá passando dele, ó. Tô molhadinho, irriguei essa noite, molhei essa noite aqui, tudo molhado. Esse aqui foi o último piquete que o gado ficou. Ele não tá muito brotado ainda, porque ele tá novo, né? Tá começando a brotar, ó. Ah, dá pra ver as carreirinhas dele já, ó. O de lá, o Neco foi cortando primeiro, né? A sequência aí vai... Tem uma diferença de 4, 5 dias de um pro outro, né? Foi cortando. Mas tá brotando também já, ó. Tá brotando bom também. Aí, ó. Uma borboletinha. E ela é mansinha, ó. Meio bem dela, não voa. Vou passar aqui debaixo do choque. Eu tenho sempre essa altura aqui, ó. Mais ou menos aqui em mim que eu vou medir. Quando eu colocar o fio, né? Que é pra mim passar de baixo de um lado pro outro. Olha aí, ó. Fazer o... E também pra luna passar de baixo. Já falei que eu uso aqui o mesmo... O ascensor mesmo, a madeira do ascensor pra colocar, passar o fio de choque. Porque se você fazer... a choque, pessoal, deixando essa aqui, ó. No meio, o gado quebra. O gado é muito malinho, vem aqui, morre daqui, quebra. Então você passando o choque, eles não mexem. Aqui eles não encosta. Isso é a ideia que eu tive. E esse é o último piquete nosso do curumi, esse aqui, ó. Aqui vai durar uns 5 dias ainda, né? Assim que eu tirar de lá, vai durar uns 5 dias aqui. Depois eu jogo lá pra cima pro capim-açu também. Tem uma parte lá em cima que tá quase desse tamanho também já. Aí começa a voltar pra cá de novo. Já começar no primeiro piquete lá. Estou fazendo um rotacionamento pra... O gado não passar fome, né? Continuar mantendo e sempre ganhando peso. Tá bom, pessoal? Isso aí eu ia mostrar pra vocês no vídeo de hoje aí. Muito obrigado a todos vocês que ficou até agora vendo nossos vídeos. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, fique com Deus. Bom final de semana. Moro no rancho.
sorriso de tapa. Sou feliz, é o que me importa. Ali a lua beija a água, onde o rio faz uma volta. Se a solidão me caça, a viola me distrai. Canto pra fazer pirraça, tomo um gole de cachaça, pra longe a saudade vai. Cheiro de mato, adoro cheiro de chão. O perfume que eu mais gosto é natural do meu sertão. Cheiro de mato, adoro cheiro de chão. O perfume que eu mais gosto é natural do meu sertão. Trilha que me leva bem cedinho lá pra roça, quando o sol beijar as trevas, tem um beijo na palhoça. E depois do beijo tem tanta coisa pra curtir. Cheiro de mato, adoro cheiro de chão. O perfume que eu mais gosto é natural do meu sertão. Cheiro de mato, adoro cheiro de chão. O perfume que eu mais gosto é natural do meu sertão.